A eleição de Emmanuel Macron como novo presidente da França repercutiu no Brasil. Em mensagens no Twitter, o presidente Michel Temer felicitou o centrista e disse que os dois países devem continuar a trabalhar juntos em favor da democracia e dos direitos humanos. Nas ruas, brasileiros acreditam que o triunfo de Macron fortalece a União Europeia e a globalização. Vejo ele como um centro-esquerda, um social-democrata, vamos dizer assim, né? Que talvez possa implementar as mudanças necessárias para ajudar a França e ao povo francês a continuar na globalização. Eu acho que foi muito bom o Macron vencer para manter a França na União Europeia, enfim, e também por causa da entrada dos imigrantes, né? Não ter essa xenofobia toda, né, em relação aos imigrantes. Emmanuel Macron enfrenta a partir desta segunda-feira seu primeiro grande desafio, formar um governo para travar a incerta batalha das eleições legislativas de junho em um país profundamente dividido. Com 39 anos e apenas 2 de experiência ministerial, Macron venceu no domingo, no segundo turno das eleições presidenciais francesas, a ultradireitista Marine Le Pen, com 66,1% dos votos contra 33,9%.